E aí, pessoal, eu sou Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? Amanhã e ainda outro amanhã é um lançamento da editora Rocco desse ano que eles tiveram a honra de me mandar. Ele foi escrito por Gabrielle Zevin e é um best-seller do The New York Times. Então hoje eu tô aqui para contar tudo para vocês sobre esse livro e inclusive comentar sobre algumas comparações que estão fazendo desse livro com Jogador Número 1. Vim contar a história, vim contar a ficha técnica, tudo completinho para vocês no vídeo de hoje, por isso fica até o final. Rola a tela para baixo. Se o botão estiver vermelho, clica nele, já se inscreve no canal, me dá esse presente de Natal, pelo amor de Deus. Ativa o sininho de notificação, assim você recebe mais vídeos como esse também. E claro, se você quiser acompanhar minha rotina, as minhas leituras, os meus reels, é só você me seguir nas redes sociais que estão aparecendo aí na tela para vocês e também na descrição, beleza? Bora pro vídeo de hoje. Bora para a ficha técnica do livro que eu adoro colocar aqui para vocês, completinho. Então, o nome do livro é Amanhã, Amanhã e Ainda Outro Amanhã. O nome da autora é Gabrielle Zevin, ele é da editora Rocco. Ele tem exatamente 400 páginas. O gênero é ficção científica e eu procurei inclusive na internet um outro gênero que explicasse um pouco sobre o livro e apareceu um gênero chamado amadurecimento, que eu acho que combinou muito bem com a história do livro que eu já vou contar para vocês. Sem falar que esse livro também tem a temática de videogames, então a gente tem um espaço um pouco virtual nesse livro, embora não seja a maioria dele. A gente tem essa vibe um pouco mais de games assim nesse livro. Que eu vou explicar para vocês como é que funciona toda a história. A classificação indicativa dele é mais de 14, embora eu ache que tem algumas partes que chegam até a ser mais de 16. Então eu acho que, particularmente, eu vou colocar um mais de 16 aí. Pode ser? Vamos para a história do livro? Vamos! Ah, antes eu quero já avisar vocês também que o link para você comprar Amanhã, Amanhã e Ainda Outro Amanhã tá aqui na descrição para vocês, tá bom? Use o link e apoie o canal, ele é um link comissionado, então sempre que você compra algum livro pelo meu link que tá aí na descrição para vocês, eu recebo uma comissão por ele e isso me ajuda muito, apoia muito o canal. O preço não muda em nada para vocês, é só uma comissão para mim mesmo, então eu fico muito feliz se vocês utilizarem o meu link. Beleza? Bom, como fala o gênero do livro, aqui a gente tem uma história de amadurecimento dos protagonistas. A gente conhece logo de cara a Sadie e o Sam. E uma das primeiras cenas deles é justamente numa estação de metrô onde eles se encontram depois de anos separados. Eles foram melhores amigos na infância e a gente vai conhecer essa história daqui a pouco. Mas nessa estação de trem a gente tem um reencontro deles, eles meio que se esbarram ali, enquanto tem uma multidão analisando um cartaz de um livro, jogo novo chamado Olho Mágico, que é aquele tipo de imagem que você tem que chegar perto, daí você vai desfocando e vai chegando, tipo, vai se distanciando da imagem para conseguir enxergar qual que é a imagem que tá no quadro, sabe? Tipo, de perto ela é meio abstrata e de longe que você enxerga realmente a imagem. Eles se encontram lá depois de muito tempo e a gente já percebe que eles tiveram algum desentendimento no decorrer do tempo, mas que hoje em dia não existe mais ressentimento entre os dois. Então eles começam a comentar um pouco sobre a vida deles e a Sadie acaba entregando para ele um CD, o videogame dela, um pendrive, sei lá o que que ela entrega que passou tanto tempo. Uma época era pendrive, uma época era do livro, uma época não era, enfim. Ela entregou uma demo do jogo novo que ela criou, porque ela se tornou uma designer de games, né? Ela tá estudando para se tornar uma designer de games. E ela entregou pro Sam falar o que que ele achava, né? O que que ele. Se ele gostou do jogo dela. Que é muito legal, porque logo em seguida a gente já volta pro momento em que eles se conheceram. A irmã da Sadie tava com câncer, então a Sadie acabou passando muito tempo da vida dela no hospital com a irmã dela e os pais. E nesse momento que ela conheceu o Sam. O Sam tinha acabado de sofrer um acidente muito grave de carro e ele acabou quebrando o pé em vários lugares, então ele teve que ficar no hospital por várias semanas. Por conta disso, ele sofreu um trauma muito grande, até porque a mãe dele estava nesse acidente também, enfim. Ele não falava com ninguém há 6 semanas naquele hospital. E foi quando a Sadie encontrou ele na sala de jogos lá do hospital jogando um videogame. E ela logo ficou amiga dele, porque ela também amava videogame, e eles se conectaram ali por essa coisa em comum. E ela foi a primeira pessoa que ele falou depois de 6 semanas.
Então eles formaram uma amizade a partir daquele vínculo, tanto que depois os médicos pediram pra Sadie voltar, né, pra sala de jogos, voltar pro hospital diariamente, pra poder conversar com o Sam, pra poder participar dessa terapia dele, né, de volta à sociedade depois do acidente que ele teve. Então eles acabaram firmando uma amizade muito forte naquele momento. Só que a Sadie, ela tava completando o bar mitzvah dela. Pra ela completar esse bar mitzvah, ela precisava de horas de voluntariado. E a mãe dela já falou, viu, já que você tá indo conversar com o Sam, a gente sabe que ele é seu amigo, mas você já podia englobar essas horas como se você estivesse ajudando no hospital, né? E aí, ela fez isso, ela englobou as horas como se ela estivesse ajudando o hospital, só que ela tava passando o tempo com o Sam, tanto que ela teve 609 horas de voluntariado por conta dessa amizade dela com o Sam. A avó dela chegou a comentar com ela que talvez isso desse problema, talvez o Sam achasse que isso era caridade, que eles não eram amigos de verdade, que ela só tava lá por conta das horas. E no fim ele acabou descobrindo realmente, e ele ficou muito chateado com a Sadie, e ele cortou toda a amizade deles, tanto que eles não se falavam durante a infância, e eles tiveram muitos anos separados até esse momento da estação de trem, e a gente descobre o porquê, né? Que eles pararam de se falar. Mas eles são amigos desde os 11, 12 anos de idade, o que já mostra pra gente que aquela amizade é muito mais forte do que a gente imaginava no começo do livro, né? Hoje em dia, eles se reencontraram na estação de metrô, o Sam jogou o jogo da Sadie e adorou, achou que ela tinha realmente um potencial pra criar jogos incríveis, e já começou a pensar que realmente eles podiam criar um jogo juntos, que eles podiam fazer algo incrível juntos. O Sam estudava em Harvard, estudava outra coisa, né? Mas ele sempre gostou muito de videogames e sempre se interessou por esse universo, né, de design de games. Então eles decidiram começar um jogo juntos, trabalhar em um jogo juntos. E é isso que o livro conta, né? O livro conta a história desse começo da amizade, até o primeiro jogo que eles fizeram juntos, até o sucesso desse jogo e a criação de outros jogos no percurso de tudo isso, em paralelo com a amizade deles, a amizade com as pessoas ao redor, né, que fazem parte ali da realidade deles, da empresa deles de jogos. Então a gente meio que tem essa história de uma amizade que poderia ser mais que amizade, mas não, só que poderia, só que não. Então tem assim, basicamente uma história de amadurecimento dos personagens principais no decorrer dessa criação de jogos, de games e da evolução dos anos até então. Esse livro, ele é muito louco porque ele é um livro de ficção, mas em muitos momentos pra mim pareceu um livro, uma biografia de uma empresa, uma biografia da construção dos jogos. Como se a gente tivesse visto, sei lá, os criadores de Tomb Raider, como eles criaram Tomb Raider e como aquilo se tornou um sucesso. Pra mim isso é claramente uma biografia, foi uma biografia pra mim. Porque assim, tem toda da narrativa, tem uma história realmente muito... Tem uma história, né? A gente conhece a história, só que parece que tudo é tão real, tudo é tão concreto, tudo é muito conectado, que você parece que tá lendo facilmente uma biografia. Pra mim foi exatamente isso. E é exatamente por isso que o livro não me deixou tão empolgada pra conhecer a história, porque eu não sei, eu não consigo explicar pra vocês. Parece que, tipo, ao mesmo tempo que eu tô lendo uma história de ficção, eu tô lendo uma biografia. Tô lendo uma biografia de uma empresa. Foi exatamente isso que eu senti. As informações nesse livro são muito complexas, elas são muito intrínsecas. Então, as conexões do começo do livro fazem muito sentido com o final, e aí tudo se explica, e aí as conexões vão tendo nuances No decorrer do livro. Eu consigo comparar muito bem essa história com Criatividade S.A., que é um livro muito legal da Rocco também, da editora Rocco, que ela conta a história da Pixar, o livro. E tem vídeo aqui no canal, inclusive, que eu fiz. Eu vou deixar no card aqui em cima na descrição. É muito incrível esse livro. Ele tem toda uma vibe de cultura empresarial. E ele se assemelhou muito a esse livro pra mim, porque eu acho que tem essa mesma vibe de história da criação de algo, entendeu? Assim, eu não consigo falar pra vocês que eu amei o livro, porque eu não amei o livro. Eu achei um livro, tipo, necessário e muito bem construído. Eu achei um livro que, tipo assim, a autora foi ferrada na hora de escrever esse livro pra tornar ele muito real e pra, tipo, ter toda essa continuidade da história como se estivesse contando a vida real de alguém, sabe? Mas, como eu já vi algumas comparações dele com o Jogador Número 1, eu consigo dizer pra vocês que não tem nada a ver uma coisa com a outra. A única coisa que a gente pode comparar Jogador Número 1 com Amanhã, Amanhã e Ainda Outra Amanhã é que os dois falam de videogame. Fora isso, não vejo nada igual, sabe? Tem um momento no livro que realmente eles vão pro virtual e a gente tem essas cenas, né, no virtual,
Mas é muito diferente de jogador número 1. Jogador número 1 tem uma vida que acontece dentro do videogame, que a gente presencia e que a gente acredita como se aquilo fosse real mesmo em comparação à vida real em que o Wade tá vivendo, né? Inclusive tem resenha de jogador número 1 aqui pra vocês, tá? Eu vou deixar o link aí na descrição e nos comentários e no card também. Eu fiz há muito tempo, mas eu amo esse livro, então eu sempre indico para todo mundo. Mas é a única coisa de igual. Então acho que é por isso que também eu fui com uma expectativa muito grande pro livro. Eu fui com uma ideia de que a gente ia ter uma vida realmente no virtual e que ia ter uma narrativa diferente. Eu não achei que ele ia ser muito mais biográfico. E por ser biográfico, ele chegou a ser cansativo em alguns momentos. Foi muito difícil continuar a leitura. Eu gostei do livro, mas eu acho que ele é basicamente uma experiência, entendeu? Nada do que eu falo aqui para vocês vai fazer vocês entenderem sobre o que fala o livro, porque basicamente são momentos da vida de cada um, são narrativas da vida. Tem muitos momentos em que a autora, ela pende para um lado mais descritivo. No quesito de sensações e de emoções. Mas eu acho que ela fez isso propositalmente, e na minha visão, eu acho que esse livro é muito inteligente. Só que ela correu um grande risco de ser cansativo com toda essa inteligência e essa estrutura de complexidade que ela colocou no livro. Então, por isso, para mim, ele foi muito cansativo em alguns momentos. E eu acho que até as pessoas que vão gost que gostam de videogame, que gostam dessa parte, elas também vão achar cansativo, porque apesar de ele falar de jogos e de videogame, ele fala muito mais sobre experiências de vida como um assunto principal. Então, enfim, eu achei ele meio complexo demais para minha existência. Mas eu achei um livro ok, tipo assim, não foi nem ruim nem bom. Foi um livro neutro para mim, entendeu? Foi um livro assim, na média. Eu vi muita gente falando que tem algumas coisas problemáticas dentro do livro. Mas eu acho que a autora coloca essas coisas problemáticas como pontos em que uma geração foi fundada dessa maneira e aí ela tá mudando e se consolidando de outra forma atualmente, entendeu? Então, eu entendo essas partes problemáticas, mas tipo assim, não é que eu entendo essas partes problemáticas. É que eu entendo. A autora coloca como sendo partes problemáticas, entendeu? Tipo, ela não coloca assim, romantizando a coisa. Ela deixa bem claro que aquilo é problemático. Então, tipo, até então, ok. Ele tem um quê de excentricidade, esse livro também? Ele tem um quê de. Como é que eu vou explicar? Ele tem um quê de creepy, sabe? De uma vibe meio apática. Tem uma vibe meio neuromancer, meio blasé. Sabe, meio Matrix. Eu não sei se eu tô conseguindo explicar para vocês direito, mas é essa vibe, assim, uma vibe meio blasé, meio creepy, meio apática. Eu não sei explicar, gente, mas é isso, sabe? Eu não sei explicar mais que isso. Tanto que tem algo, sei lá, eu acho que a Sadie, a personagem da Sadie e do Sam também, eles são meio apáticos ali. Eles são meio sem emoção. Eu não. Gente, eu não vou saber explicar. Sei lá, acho que alguns momentos em que acontecem algumas situações que a gente espera reações muito wow, entendeu? Muito cheia de emoção, muito cheia das coisas, eles sempre têm algumas reações mais blasé às situações. Deu pra entender? Espero que sim. Espero que sim. Mas é isso. Gente, eu espero que eu tenha conseguido explicar direito o livro pra vocês. Eu quero muito saber o que vocês acharam, na verdade. Se você já leu esse livro e você tem vontade de ler, deixa aqui nos comentários, deixa sua pergunta, deixa o que você achou do livro pra gente comentar, pra gente socializar aqui nos comentários, que eu quero muito saber o que que vocês acharam, tá bom? Bom, gente, se vocês gostaram desse vídeo, pode ser que você goste desse meu outro vídeo aqui, onde eu falo sobre Jogador Número 1. Que é um livro que falam que é bastante parecido com esse na questão de videogames, né? Ou você pode assistir meu vídeo mais recente no canal, que é esse aqui do lado. E claro, não esquece de se inscrever na minha fotinha aqui em cima, é só clicar e se inscrever no canal. Um beijo e até a próxima!